outros pássaros. Deu ruim, deu ruim. Ainda bem que tá gravando, ainda. Que lindo do céu. Foi doido, viu? Curvei demais, cara. Tá gravando? E ainda tá ainda. Bora continuar para no carro, hein? O vídeo já saiu um doido. Ele soltou aqui. Passa ele aqui, Doc, atrás aqui. Soltou de negocinho. É. Oi,